A casa noturna se mantém à noite em clima de festa. De longe se ouve vários instrumentos de cordas de metal. Boêmios bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. De um som incidente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama. De portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém essa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim da sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme era ela. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre a mariposa que fazem pouso naquele local. E a minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei esposa em mulher da rua, não mais uma dama do som de cristal.